Aí, seu Silvestre, essa bagunça aí que você quer arrumar? É. Vou mostrar uma coisa que meu pai aqui fez, ó. Foi isso aqui, é obra do meu pai. Que é isso aí? É de pra milho? Isso aqui é um trier. Trier? Pra beneficiar o feijão, pra plantar na máquina. Ah, é? O feijão miudinho passa tudo no vãozinho, fica só graúdo pra pôr na máquina. Ah, que legal. Que ele fez? É com um negócio de metal isso aqui, né? Esse aqui é um tambor de óleo, né? Ah, carregar óleo. Ah, é? É, desse aqui, ó. Ah, verdade, ele fez com isso. É. Aí girava e passava só o tinha um cambitinho e punhava feijão aí, ó. Uhum. Tem um lugarzinho pra pôr feijão. Chama trier. Trier. Pra triar o feijão. Uhum. Ó, tipo de uma escoia, né? Ali era uma fornalha que tá ali, ó, aqueles ali tijolos. É uma fornalha, né? Como é? Ainda funciona aqui? Funciona, só pôr leitor aí, pôr fogo e... Mas tem que tirar esse plástico daí, né? É, plástico agora por causa da casa tava caindo, né? Aham. Uhum. Tirei. Olha, a roda de ralar mandioca tá aqui, ó. Tá só tudo aqui. Tá escondido aí, né? É. Tá tudo escondido. É isso aqui que eu vou pôr pra lá, a hora que eu armar pra lá eu vou pôr. Isso aqui é pra cortar ferro? Esse banco é de carpinteiro, ó. Ah, é banca de carpinteiro aí, né? Banca de carpinteiro. Não, mas isso aqui é de cortar ferro? Esse aqui é de prender um cano pra fazer rosca no cano. Ah, fazer rosca no cano. Esse dia eu fiz ali. Isso aqui é morde pra sapato? É. Seu pai usava isso aí também, não? Regadorzinho que meu pai fez, ó. Esse regador é velho, hein? É, ele fez isso aqui, ó. Ele fez esse outro aí, ó. Ele fez? Fez, meu pai fez isso aqui inteirinho, ó. Com essa solda de estanho? É, tudo embutido em solda. Tô vendo. E aproveitando as pedras de lata, que lá aproveitou esse aqui. Por que que tem isso aqui? Esse aqui é do regador, não é? É, esse aqui é pra segurar o bico, né? Ah, porque pra ficar mais forte, é, tá? É, mais forte. É, porque ali embaixo você não ia aguentar, né? Esse é ele que fez também. Olha bem o peso dele, é desse pesado. Aqui e desse aqui. Esse é mais pesado. Nossa que esse, senhora, ó. Nossa senhora, que peso. Esse aqui é mais, bem mais leve. Esse é levinho, é. Acabou que tinha que ser forte. Nossa, senhor, meu pai aproveitava. Aproveitava tudo. Tudo. E essa ginchada velha, por que que o senhor guarda ela? Aí eu ainda aproveito ela, né? Às vezes faço colher de ferro aí que a turma fala. Colher de ferro? Colher de ferro, pá. Tirar feijão da panela, com isso aí. Ah, é? Cada enxada dá duas colheres. Ah, eu posso encomendar uma colher pro senhor? Pode, ué. Eu quero que o senhor faça uma pra mim a próxima vez que eu vier. Mas eu quero comprar. Quer comprar? E aí vai ser meio difícil, né? Ah, não. Eu não quero... Eu quero que o senhor faça de graça, não. E essas telhas aqui, era da fornalha ali? Que tava telhadinho da fornalha, não? É, não. Esse telhado é o daqui, ó. É o daqui. Ah, que tá com eternite agora. Eu cobria a fornalha também, né? Pô, é um conjunto. Era um conjunto. Vai deixar a colher cair. Vou nada. Ó, tá encomendado, hein? Eu quero uma colher dessa daí de ferro. Eu acho que eu tenho um punhado de concha já feito. Aham. Uhum. Não precisa fazer a concha. Agora, tem uma mesa. Essa mesa aí é do pai também, não?
Essa está apoiada? Essa mesa, essa mesa tem mais de 100 anos. Aqui não tem chuva, não. Ô, seu Silvestre, eu vou falar um negócio pra você. Vou cobrir ela com aquele plástico. Se eu reformasse isso aí, desse uma pintada, botasse uma gaveta, isso aí vale uma nota em antiquário. É. Uma nota só? De 100? Uma nota de 1 milhão. Ah, 1 milhão? É, aquela, aquela que o sujeito assina embaixo, né? Cheque. Pode deixar que eu vou arrumar ela, então. Arruma ela? Não, eu tô falando sério. Daí se só arrumar ela, a gente mostra no vídeo. Tem certeza que alguém vai querer comprar isso aí. Porque isso aí dá pra ver que é antigo. É antigo, muito antigo. Isso aqui é muito antigo. Ah, nem tapa os buracos, nada. Isso também lixo. Tudo é antigo. Fole. Fole, fole. Pra fazer colher de ferro, eu vou ter que amontar o fole. Uhum. O fole eu amonto ele aqui, ó. Ah, então a Penha filma. Quando você estiver fazendo, chama a Penha pra filmar. Porque a Penha vai abrir um canal no YouTube agora? Vai? Vai. É. Ela vai virar uma Chico Abelha também. Tá Chico poderosa Abelha. Ela? Tá. Mas coisa importante, o Chico vem filmar, viu? Mas vai ser Francisca Abelha, então. Não, não sei. Vai ser Penha Abelha. Francisca, ela não pode mudar de nome assim. Não, mas o nome dela cai mais em Francisca. Francisca? Você acha que combina? Combina. Bom, isso é ela que tem que decidir, né, Silvia? Vai ficar melhor Francisquinha. Francisquinha, né? Ela é pequenininha. Ela é baixinha. É Francisquinha Belinha. Fica quieto, já tira no sarro, tio. Você tá deixando ela vermelha, ó, se você tiver. Ela ficou até vermelha e não é do sol. Fica vermelho? E não é do sol. Fica vermelho, queima tudo. Queima o filme, né? Queima o filme. Olha, olha, olha. Isso aqui é aqueles moedorzinhos. Isso era moinho de moer café da casa do seu pai? Não, eu tô falando, isso aqui não é esse aqui, né? Esse aqui é de moer pó. Moer pó. Não, mas esse aí, grande ali. Esse grande meu pai fez, esse é de moer milho, moer café. Ah, esse aqui que tá aqui atrás, esse grandão, de pau, né? Ele é de pedra. Ele é duas pedras, uma presa e uma solta. Sei. Duas rodas de pedra aí dentro. As pedras tá aí? Tá. Ai, meu Deus. Tá escondido lá dentro? Ah, tá aqui, dá pra ver. Dá pra ver. Essa pedra aqui. Ai, vamos filmar ela. Aqui. As duas pedras ali, duas rodas de pedra. Isso aqui, que pedra será que é, seu Silvestre? Porque não é granito isso, é? Não, isso aí é pedra feita, né? É feita? Feita, pelo jeito é feita, né? Feita do quê? De cimento? É, de pedrinha. É um tipo de um concreto, né? Parecia mesmo, é. Essa é de muito antigo. Meu pai fez isso aí. Se eu souber, se eu preciso arrumar isso aqui, porque daí isso aqui vira um museu. Ah. Eu vou, olha, vou fazer lá pra mim pôr essa coisa tudo lá. As canequinhas. Tudo organizado. Meu pai faz, que eu vou fazer. Aí, as canequinhas que ele fazia? É, isso aqui fazia. Eu faço também, essas asas aqui eu ponho também. Aham. E essas madeiradas eram tudo da casa? Tudo? Não, alguma, né? Alguma. Alguma coisa é. Aí tem uma oratória antiga. Aonde, onde? Oratório aqui, ó. Isso aí é um oratório? É um oratório. Ai, Penha, você precisa botar fogo nesse povo, vai. Eu já falei, chega, eu sei que tem gol, só falei ó. Oh. É, tem, gente de casa não serve, né? Não tem serve, que... Chico, não serve. Ah, não pelo serve. Amor de Deus. Não eu tô serve, arrumando eu as coisas, eu tô organizando. Vocês estão vendo que eu tô organizando. Vai dar tempo de organizar antes de passar pro outro lado? Vou, se Deus quiser, Lô, que isso. Não, mas tá demorando muito. Não, Chico, não eu já tô... Aqui, Chico, segura pra você ver. Eu tô começando a organizar as coisas já. Eu quero ver esse oratório, que ele abre isso aí. Dá pra abrir? Dá. Seu Silvestre, arruma isso aí, bota, juro mesmo, Penha, bota pra vender isso aí. Ó, tá até com as garrafas antigas ali, ó. Gente do céu. Isso aí devia ser o quê, isso aí? Garrafa do quê? Isso aqui é... Isso aqui vinha com... Não vi o que sabe de... O quê? Isso aqui vinha com veneno matar formiga. Veneno matar formiga. Salvicida. Penha, dá um jeito nesse oratório aqui, pelo amor de Deus, esse negócio Chico. É antigo. Muito antigo. Chico, eu falo, Chico, pra ele, porque ele assistiu, mostra as coisas que o vô tinha, que o vô tinha muita coisa. Ó, mas se não fosse eu, você acha que isso aqui tinha tudo? Não, não tinha não, o povo já tinha destruído. Se eu soubesse, o senhor tem apego nessas coisas? Eu, as coisas antigas eu gosto de guardar. Mas o senhor quer guardar? Não, porque eu tô falando sério, se, isso aí vale um dinheiro, se o senhor quiser vender... Na mão certa vale bastante. Não, por isso que eu tô perguntando. É tão bonito guardar, né, Chico? Então, se você quer guardar. Pra família. Então tá. Mas a tia vai trazer o santo que ficava aí. Ela tem o santo? Tem. Você quer filmar junto aí? Tio, deixa aberto aí. Não, tio. Não, pode deixar. Isso aqui era uma bacia de vocês tomar banho? Se eu tivesse. Isso aí? É. Ah, pode ser que sim, né? Pode ser que não. Você não... É, você não lembra, né? Porque você não era lembro. Pequeno demais. Isso é estranho. Isso aí é cobre. Isso é cobre? Isso aí é cobre.
Ah, ele tá até verde, é verdade, é. E outra coisa, ela tá no jeito de... tá, meu pai fez a viradinha, tudo pra pôr no fundo, né? Pra pôr no fundo. Não deu tempo dele pôr. Ô Penha, você tem que botar fogo nessa turma aí, viu? Não pode botar com lenha forte, senão queima tudo. É. Isso aqui... Eu lembro que meu avô foi velado nessa mesa aqui, Chico. Foi velado nessa mesa? Foi velado nessa mesa. Gente, então tem história, mãe. Tem. Até onde eu achei, falei assim, mas onde só que o tio guardou aquela mesa aqui? Que nós brincava debaixo dela, nós brincava e a última vez que nós vimos o vô foi em cima dela. Não é fácil pra uma pessoa sozinha, né? Eu guardo, fazer tudo. Cuidar, né? Guardar tudo. Como que a gente faz então? Como é que faz pra ajudar o senhor pra arrumar isso aqui? Ah, isso aqui a hora que eu estender lá, já vou passar tudo pra lá. Vou organizar tudo pra lá. A hora que eu cobrir lá, já vou passar tudo pra lá. Ele achou que o Chico não vinha mais, o Chico ia demorar uns 2 anos. Porque pra mim, né? lá eu vou pôr tudo organizado. Sim. A intenção minha é pôr a roda de rala mandioca em funcionamento. Aham. Isso não quer dizer que eu vou fazer por vilho, eu vou pôr ela em funcionamento. Só pra mostrar, né, vou como que é. Comprar a correia, fazer tudo, ligar ela na força. Mas o que que tá faltando assim? Tá faltando mão de obra? Tá faltando dinheiro? Tá faltando o quê? Não, tá faltando eu pegar e fazer, arrumar. É. Dinheiro não vai gastar nada. Pra mim não vai gastar nada. Porque ela tá praticamente amontada. Sim. Eu vou só pôr ela lá e... Então se eu vier mais vezes aqui, acho que o senhor fica mais estimulado a fazer, será que não? Não, eu já tô começando a falar, eu quero tirar essa muambeira tudo aqui. Que aí certo. Eu planto aqui, né? Tirando o pônei planta aqui. Você planta aqui? É, oi. A intenção é plantar aqui, né? Chico, oi, oi, oi. Que era que ficava aí? Mas assim não vai dar pra ver, você tem que ficar ali, ó. Porque tira. Senão não aparece. Mais ainda ali, ó. Isso, aí. Essas imagens, gente. Ficava lá, ó. Isso é de madeira, não é? É de madeira. Quem que é esse? Essa aqui é, eu não sei, a mãe fazia pra Zé com ele. É São José e Nossa Senhora. São José e Nossa Senhora. Gente, isso aí era do tempo da sua mãe. É, do tempo da minha avó. Da sua avó? Isso não foi restaurado? Não. Não. Você não lembra de ninguém pintar isso aí, nada? Não. Gente, eu tô até emocionado de ver essas imagens aí. É um padre daqui de Brasópolis que viu, falou, isso aqui é uma relíquia. É uma relíquia isso. E assim, eu não vi nenhuma imagem até hoje que tem esse estilo. Deve ser um artista que fez isso aí, assim, do jeito dele. Não tem nome, né? Não tem nada, não tem nome, não tem nada. Não tem nome, mas a mãe fazia presépio. Ela botava no presépio essas figuras. É. Não tem, aquele lá não é São José? É, tá falando que é São José, Nossa Senhora. Tinha São Sebastião ali, de madeira. Muito legal. Olha, são baixões de madeira também. Olha o detalhe da mão. Tá lá no armário. Não, tá lá naquele quarto seu, não tá? Não, lá. Fazer de madeira isso. E tem São Sebastião também. Eles estão falando. Nossa, Chico, quanta... Você resgatou as coisas que eu não sabia nem que tinha, Chico. Quanta coisa que tem aqui, hein, seu Silvestre? Não, eu peguei esses dois pra mim, eu falei assim, guardar lembrança, né? É, porque tinha mais. Ah, tinha São Sebastião, São Sebastião é de madeira também. Mas era tudo nesse estilo? São Sebastião era grandão. Num, antigamente, o presépio era tudo, o santo era tudo feito de pau. Era feito de pau. Madeira. Por isso que fala santo do pau oco, né? É. Mais ou menos. O que quer dizer santo do pau oco? Santo do pau oco é os caras que se aparecem e querem ser santo sem fazer pra ser santo. Mas não tem conteúdo, né? Não tem conteúdo pra ser santo. É santo do pau oco, né? Aquela ali que é a caixa d'água que o pai fez, aquela de cimento ali, não? É. Essa uma aí, né? Aquela que tá lá em cima, ele fez. Aham. Aí ele fez uma parte dela, tem aí pro meio do mato aí. Tem lá, várias. Tem lá na horta do pai, tem. Tem uma. Lá no bananá da tia Lígia tem. Depois manda o tio mostrar pra senhora que foi mostrar a roça lá. Tem três caixas d'água, meu pai fez. As caixas d'água pra que é? Pra regar as plantas? É, pra... colocar em casa, colocar em chiqueiro. Ah, tá. Pra levar pra levar. Chiqueiro, galinheiro. Essa mesa eu tô achando ela pequena, né? Pra um defunto aí, não? Ah, não. Dá pra pôr dois defuntos aqui. Não, porque então eu ia perguntar se o pai de vocês era baixinho. É, era baixinho. Ah, não era. Não era grandão. O filho dele não era. Meu pai, eu acho que ele era do meu tamanho. Do seu tamanho. Ah, então cabia. Porque eu caixo igual a ele caixava, né? Ah, é?
38? 35, 6. 35, 36? Ele é pequenininho, então. Eu ia na cidade com ele. Quando ele foi aposentar, eu levei ele para aposentar. Ele é abaixinho. Eu sou um pouquinho mais alto que ele. Pouquinha coisa, não é muito. Mas o viagem puxou para minha mãe. Minha mãe era... Mas aqui cabe dois defuntos. É, né? Ainda sobra espaço para pôr vela no meio. Escuta, quando botava o defunto, botava um pano em cima, botava um cobertor? Botava pano. Flor, botava flor? Flor, nossa. É. Ô Silvestre, você lembra o que que cantava quando, pro defunto, assim, à noite? Quais reza que era? Ah, o povo, antigamente, o povo não fazia um terço de fundo sem cantar o Senhor Amado, esses... Eu, no entanto, que eu nem sei cantar o Senhor Amado até hoje. Nunca aprendi. Então, mas o Chico Abelha foi lá nos Antunes, gravou. Agora o senhor vai ter internet aí, né? Então, o senhor vai poder escutar. Eu não sei se eu vou pôr internet, eu vou celular ou vou comprar, vou tentar comprar. Mas celular sem internet por quê? Só pra falar com os outros? Bota internet, vale a pena. Será? Bota, não pagar muito caro. 50 reais por mês, divide com a Lígia, com a sua irmã, fica 50 pra cada um, é uma internet boa. É isso que eu falei. É. Mas diz que tem até por 30, apenas pra te pagar 30. É, mas aí não tem, não acabou o YouTube, se eu ficar assistindo muito vídeo do Chico Abelha, é. Aí acaba em dois. Mas... Não, mas de 30 pra 50, desculpa aí, né, mãe? É. 20 reais, vale a pena. Aí eu vou ter que comer carne de sapo. Ah, que é isso? Carne de rã, carne de... Mas você já não come essas coisas? Carne de sapo? É. Não, de sapo não, de rã. Não. Não, sapo eu sei que você engole, mas comer... É. Comer, mastigar não dá tempo, né? Não dá tempo. Sapo a gente engole, porque ele já pula na boca já da gente. Pula já pula na boca. Mais uma vez. Ai, tá rindo o quê, Pedro? Ai, esse meu tio fala a verdade, hein? Ainda bem que ele é assim. Olha o negócio de facão, né? O problema... O problema da internet é que eles não precisavam cobrar tão caro, né? Não precisava mesmo, é. Dava pra ser mais barato e mais gente ia ter, eles iam ganhar o mesmo dinheiro. Ia dar o mesmo dinheiro. Pra eles, é. Vamos supor que se cada pessoa que tem celular pagasse 30 reais por mês, quanto de dinheiro que dava? Muito, né? Já pensou? 10 milhões de pessoas pagando 30 reais por mês de internet, quantos milhões daria? Faz a conta aí, né? É. Tô falando 10 milhões, mas o Brasil não tem só 10 milhões de gente que tem celular. Ah, tem muito mais. Então, tem cada muito dia mais. Tá tendo mais. Então, vamos supor que tenha 20 milhões de gente que tem o celular. E não é tudo que tem, porque não é tudo que pode pagar a internet. Se baixasse o preço aí... Se pusesse a 30 real, todo mundo pagava. Você sabe que tem uns planos do governo dar internet de graça, porque a internet, ela estimula o consumo. Se você vê o produto ali, você vai querer comprar. Então é interessante, né, para as pessoas, né? Interessante, velho. Fazer as propagandas dos políticos. Se eles pusessem uma tabela na internet, o chefão lá da internet... O chefão? É, deve ter um chefão da internet, né? Opa! Claro que tem. É. Vamos pôr 30 reais para todo mundo que tem celular pagar a internet? Era mais inteligente, né? E eu ia lá e dava uma entrevista com o cara, falava, se vocês puserem 30 reais, uma tabela, tabelar a internet para 30 reais... Vocês vão ver o dinheiro que vai dar no nosso país, mas só então, pra internet. Já tá, quem sabe chega no ouvido do chefão aí. É, quem sabe chega, né? É, tem bastante gente que vai assistir o vídeo, né? Vai. Quem sabe chega no ouvido Porque dele. 30 reais qualquer pessoa tem no bolso. Uhum. Agora 50, meu Deus, 50 já é... Aqui na roça, por exemplo, o cara trabalha o dia inteiro de enxada, ele ganha 60 reais por dia, ué. Uhum. Agora estão querendo pagar 70, mas não é todo mundo, não. Não é todo mundo que tá podendo, né? Não tá podendo pagar. Agora, se eles pusessem a 30 real cada pessoa, tá uma tabela, vamos tabelar. Tabelar o preço de 30 real para todo mundo pagar a internet. Uhum. Quantos milhões ia dar nesse país nosso? Ia mesmo. Tá bom. Ô, se eu tivesse, eu tô vendo um negócio aqui atrás que meu olho não para, né? Isso aqui que era um piruzinho? Carrinho de mão? Carrinho de mão. Olha só. Aqui tem muita relíquia, seu Silvestre. Aqui tudo era o meu pai que fez, né? Mas... Tudo era o pai que fazia. Isso aqui fica muito pesado, porque é de madeira, né? Pra trabalhar com isso. Mas, seu Silvestre, monta isso aí, chama as crianças da escola, o senhor fica mostrando pra elas o que que era antigamente, né? O senhor ia virar um professor. Eu? É. É. O senhor é o professor. Quem sabe, né? Quem sabe? Eu sei. Quem sabe? Tô falando que vale. Que a escola não ensina, né, Chico? É, na escola não ensina essas coisas. Eu vou na escola lá e falar o que eu tenho, conhecimento que eu tenho das coisas antigas.
criançada lá fala, nossa, o homem é velho. Não, mas velho é mesmo. Eu acho que eu devia chamar as crianças aqui, porque aqui é o ambiente da coisa. É. Não é, não é falar lá, porque lá eles não vão ver a coisa, né? Bom. O senhor tá vendo aquelas duas rodas lá penduradas? Tô, eu vi. Aquelas já... duas rodas lá faz parte da roda de rala mandioca. Ah, é da roda. Tocada à mão, antes da energia elétrica. Tocada à mão? Tocada à mão. Nossa. É ralar a mandioca aqui no começo, é fazer porvinho. Aham. Pra ter o porvinho pra fazer um biscoito, um bolinho. Era na mão. Tudo feito na mão. Que legal. Ralava, ralava, um tocando a roda e o outro pondo a mandioca lá pra ralar no ralo. Não tinha água suficiente pra descer de lá pra mover? Não tinha pra ligar na roda d'água, por exemplo, não tinha. Isso, é, não tinha, né? Meu pai montava a roda d'água pros outros aí, tudo, mas... Uhum. Na época que tinha bastante água, ele montava monjolo, roda d'água. Certo. Isso, essas coisas ele fazia. E pra nós aqui, ele ia lá pra tocar na mão. E quem tocava? As crianças? Eu tocava. Tudo nós toquemos. Todo mundo? Todo mundo. Vocês revezavam, né? Que cansa, né? Ah, cansa. E quando vocês faziam farinha assim, era de quanto? Um saco, dois sacos? Quanto que era? Ah, nós fizemos muito, né? Nós fizemos bastante por vinho, pô. Nós fizemos, chegamos a fazer 1.000 quilos por vinho. O quê? 1.000 quilos? Cheguei a fazer acho que 1.000 quilos. Mas demorava porque... por vinho que não deu preço, né? Caronche pegou, porque o por vinho ele estraga também, né? Estraga, né? Mas e aí, demorava o quê? 15 dias pra fazer 1.000 quilos? Ah, não. Fazia, nós trabalhava só à noite fazendo isso aí. De dia, nós fazia... Tava a roça. De dia, colocava a mandioca ali. À noite, limpava a mandioca. Fazia de noite. De noite? É. Na luz de querosene? Na luz de querosene, e tem mais resto, não tinha energia. Não tinha energia, né? Nossa, olha só, ainda bem que eu vim aqui atrás, viu? Quanta coisa que o senhor mostrou agora. Não. E ainda tem mais? Tem, as coisas mais antigas tá tudo aí, ué. É. Aí tem serrote, lá tem serrote antigo, tem pendurado lá. Eu quero fazer ali, vou organizar tudo. Legal. Eu tava falando pro a dona Lazinha e o senhor Miguel, eles querem fazer uma outra casinha de pau a pique. Seria legal colocar essas coisas num lugar de pau a pique, com a telha antiga, né? É. E eu ainda tenho vontade de fazer aquela pau a pique, mas não sei se eu vou alcançar isso aí, né? Que Chico. O que é isso? Ah, esse aí é o São José? Aqui, ó. Bota um pouco mais pra lá. Não, esse aqui é o... Lá. Esse aqui é Jesus. Gente. Esse aqui é Jesus. Esse aqui tava aqui, né? Tava, na casa do tio. Aí esse aqui é o São Sebastião, que a tia falou que tinha. Mas aí tá... Tá sem mão. Tá sem mão, mas... Mas isso é fácil de arrumar, é, gente. É, ó. E era madeira mesmo. Aí tem uma cola. Esse aqui também é madeira. E agora aqui, ó, achei o... Ah, olha lá. Vamos filmar isso aí. Vamos lá. A mãozinha dele aqui, ó. Fornecedores da Casa Imperial, Raimundo Nunes e Azurar. A Minerva. Que é isso, gente? Olha lá, Rua da Quitanda. Rio de Janeiro, isso aí? Não fala onde é. Não fala. Aqui. Ah, Rio de Janeiro. Nessa, Rua da Quitanda, Rio de Janeiro. Ó. Oh. Gente, parece que eu tô até emocionado de ver um negócio desse. Isso aí era da avó de vocês? Da avó. Da avó Laura ou tio? Era a avó Laura? A mãe da avó Júlia? Como é que chamava? Aqui era Laura, né? Era a avó Laura. Vó Laura. Vó Laura. Ai, ai, ai. A gente não tá aqui, a gente fica querendo fazer as coisas, né, mãe? Quem tá aqui é que tem que fazer, né, velho? É trabalho isso aí. É. Põe aquele filmante. Ah, não, não, dá, pode deixar. É. Bonito, viu? Lindo, né? Aqui, esse aqui eu não vi se tem. Não tem. Esse não, não tem. Nem o da tia não deve ter. Ah, mas deve ter. Deve ser que esses aqui não iam pro presépio. Esse aqui às vezes ficava no oratório, alguma coisa, né, Chico? Muito interessante. E o olho, né? Você viu o olhar? Todos eles têm o mesmo olhar. Muito interessante. Esse santo aqui é tudo feito de madeira. É de madeira. É de madeira. Guarda ele, tio, que depois o senhor me dá. Você que vai ser herdeira? Não, oratório e esse aqui. Eu ia chorar pra pegar. Né, assim, pra pedir, né? Claro. Mas é dele, né? Porque... Aquele oratório lá já me mandaram eu queimar ele. Não. Seu Silvestre, quem mandou queimar isso? Pra quê? Chico, eu tô conhecendo essas coisas agora com você aqui. Não sabia dessas coisas. Essa Chico. É a função do Chico Abelha. Chico Abelha. Instigar. É, verdade. Quem mandou queimar é quem não acredita em Deus. Ah, é de outra religião. Uma mulher que é crente, né? Ah, tá, outra religião.
Mas não quer, não, você não escutou, ainda bem, né? Ah, fingi que, né? Fingi. Não, é relíquia aquilo, gente. Mas como é que a gente guarda para preservar? Porque fica bem assim, judiado, o Penha, né? Eu acho assim, você não tem que limpar. Tem como usar um óleo, alguma tem, coisa? Sim, tem sim, tem sim. Você pode limpar com um pouquinho de querosene. E depois coloca, depois que secar, coloca óleo de linhaça. Passa um óleo de linhaça, uhum. Borrifa ele, sabe assim? É. Porque você viu aí, o rosto tem umas bolinhas. É, primeiro tira o pó, né? Passa uma esponja. Pode ir até, acho que limpar com água com querosene, alguma coisa assim. É. Aquele orator lá, eu vou pintar ele. A hora que for. Ai, não pinta, pinta não. Não, ele tem a tinta própria dele. Então, não, mas tinha que levar para uma pessoa que restaurava pra, de acordo com o que era. Tem o Mauro aqui, eu vou conversar com o Mauro. É. Tem um mocinho aqui chamado Mauro, que ele toca piano na... Então tem, as pessoas sabem. Ele toca órgão na igreja da matriz. Eles raspa a tinta e fica vendo qual que era. É, ele restaurou muitas imagens. Uhum. Aqui também eles vão levar, o São Caetano também foi reformado. Foi, então. Foi restaurado, né, não reformado. Restaurado levou 3 meses, 4 meses para reformar demora, a imagem. Demora. Então perguntar pro padre, né? Às vezes o padre nosso que está aqui, né? Alguém de confiança, gosta, viu? Alguém de confiança, com porque, certeza. Porque, ó, se o cara cresce o olho nisso aí... É, não, imagina. Seu Silvestre, é isso aí, né? É. Só vai mostrar mais alguma coisa para nós, não? Ah. Aquele guarda-chuva ali. Já filmou a lavoura e tudo? A lavoura, não. Aqui? Não? Ainda não. Quer andar na lavoura agora? Quer, nós vamos. Vamos lá. Qual que nós vamos primeiro? Daqui a pouco eu tenho que cozinhar. Fazer o almoço? Fazer o almoço. A mulher minha saiu cedo, não volta? É? Então vai voltar meia-noite. Que cedo é esse? Cedo faz muitos anos, né? É. Ela sai 2 horas da manhã. Uhum. E volta no outro dia. Ela é de corpo e alma ou? É. Ou só alma? Só imaginar, né? Só imaginar. O feijão aqui tá no. Vai andar com muito cuidado que tá com flor já, né? Então, isso aqui é feijão? É. Que feijão que é esse, seu Silvestre? Esse é o canário. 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 Botou adubo nisso aqui, não? Não. Nada? Nada. Só terra? Lá é um canteiro de pimenta. Aonde? Vou mudar aquela muda lá já, ó. Ah, ali é muda. Pimenta. Uhum. Isso aqui é o que que era? Era tanque de alguma coisa? Chiqueiro, isso é chiqueiro. Ah, era chiqueiro. Olha as pedras ali embaixo, né? Isso aí é do tempo do pai ainda? É. O chiqueiro foi feito em 64. Tem a data dele ali no, uhum. No pilar. Esse feijão, se eu tivesse, é pro seu gasto ou sobra alguma coisa para vender? Ah, eu como, dou pro vizinho aí. É pra comunidade, né? É. Quantas limpas que deu ele? Quantas roçadas, capinadas deu? Aqui eu dei a primeira capina. Só uma? Eu queria capinar agora, mas agora se eu capinar eu vou estragar ele. Ah não, porque já tá com flor e já, ele já esticou, né? Eu não vou capinar ele, porque se eu capinar agora, eu só posso fazer isso aqui, ó. A rodinha, por exemplo, eu posso capinar ela. Ah, isso aí dava, né? Porque aí é o milho, né? Uma enxadinha pequena. Uhum. Eu plantei fava no pé de milho. A fava tá aí já? Tá, ó, o pé de fava aqui, ó. Tem um... Ah, ela já tá aí. Tem um cipó aqui, um ladrão. Tem um aqui que não é... Que não é fava, né? É fava. O senhor sabe aquelas que o senhor me deu? Aquela fava... Como chama? Bolinha, não? Belenzinha. Belenzinha, é. É dessa que eu plantei aqui. Já tá, já tá grande lá em casa. Esse pozinho que chama corda de viola. Essa aí que dá uma flor? Dá. Roxinha? Aí, se deixar formar no lavoura, não vai me dar nada. E aqui, essas palhadas aqui, o que, que o senhor planta aqui depois? Isso aí, a hora que eu colher a lavoura, eu troco de lugar, né? Troca de lugar. Eu não queimo nada na terra, né? Aham. Uhum. Então, mas se eu não planto uma batata doce aí, é bom, né? É bom, às vezes eu planto. Eu não gosto muito de lavoura de batata doce. Por quê? O senhor não gosta de batata doce? Ela é muito ingrata, né? Ingrata com o jeito que é, dá muito bicho? Dá bicho, dá. Batata doce não... Não faz sua... Não tá compensando mais plantar, né? Mas o senhor gosta de comer batata doce? Eu gosto. Quando eu planto é só pra mim, pra despesa, né? Planto umas 10 tumbinhas só pra... Tá certo. Fazer lavoura. Lá pra cima da sua casa você também tem alguma lavourinha, né? Pra lá tem.
Mandiocala. Mandiocala. Tem mandioca harto lá, é meu. Agora, por que que o senhor planta uma linha de milho assim, espalhada da outra, né? Que no meio do feijão. O que que é isso? É sistema seu? É porque se eu plantar mais junto o milho, ele vai estragar o feijão. Ele dá sombra, né? Dá sombra. E o senhor não quer deixar de plantar o milho, então? Eu não quero deixar de plantar o milho para fazer uma pamonha, comer assado, então eu planto assim. Mas então isso aí você vai marcando os quadros, é isso? É tudo feito no olho, né? Não, eu sei, mas o feijão foi plantado tudo no mesmo dia aqui? Tudo no mesmo dia. É. Não, eu pensei que o senhor tava separando assim o... Não. Não é não, né? Não é pra separar não. É só pra modo de ter os dois sem um prejudicar o outro. Sem um prejudicar os outros, o outro, né? Legal. Vamos mostrar o outro lá em cima? Vamos. E eu não vou carpir esse feijão aqui não. Não dá mais, né? Não dá, porque se eu carpir... Vai estragar. Ele deu muita rama, né? Feijão das águas, que se fala, né? Ele dá mais rama. Dá mais rama. Olha a batata que ninguém plantou. Essa batata é do seu irmão, né? É. Batata agora tá 50, 60 conto a caixa. Tá bom o preço? Agora tá bom, ninguém tem. Essa espada de São Jorge aqui é porque era casa aqui, né? É. Essa aqui que tem aqui. Era casa, não era? É, a casa. Então o era... do sogro do Miguel é aqui, ó. Então, mas isso aqui era o caminho da casa, certo, né? É, aqui o caminho pra ir na casa é por lá, né? Aham. Uhum. Esse caminho aqui é pra ir lá no bambuzeiro. Ah, tá. Pra ir na lavoura aqui. Eu vou pegar bambu lá com a variante. O senhor entra com a variante aqui? Entro. Nossa! Variante é Brasília. A gente vou lá no Brasil. Agora só pra dar umas roçadas. Esse aqui é seu também? É, esse milho aqui é meu. Esse milho é seu. Engraçado. Esse aqui eu vou carpir ele. É, esse aqui dá, né? Dá. Mas já, ele tá com a fava plantada também, não? Ah, fava não nasceu, como é que tá? Mas tem, não, nasceu aqui tem, né? Tudo que é de mim tem. Agora, por que que lá embaixo tá mais feio que aqui em cima? Lá embaixo a terra eu pensava que era melhor. Ali ó, tá vendo? Tá saindo lá embaixo, tá saindo mais fraco, parece. Sabe o problema? Muita água. Água. Lá encharcou demais. A água e o córrego lá tá... O cara fica parado sem roçar lá, não puxa a água. Não tá, né? Puxando a água, né? Tem que valetar melhor lá, né? Ah, tem. Não, tem que limpar isso aí pra enxugar, né? Mas e esse milho aqui? Tem adubo? Não. Nada? Não fui nada de adubo. Isso aqui é semente comprada, né? É semente comprada. É. Mas também essa terra aqui vocês estão plantando quase sempre, né? Esse milho é do meu, do Miguel fez pamonha lá. É ele que me deu essa semente. Nossa, é gostoso. Deu pamonha boa, viu? Esse milho aqui eu vou carpir. É, esse dá ainda, né? Dá. Tá meio sujo já, mas... Esse mandioca é seu também? Mandiocazinho aqui. Aqui tudo é mandioca, né? Eu vendi aqui 50. Mais de 50 caixas de mandioca. Isso aqui era coxo de alguma coisa? Ah, isso aqui é aquele vizinho andando por uns cavalos aqui, aí ele fez um coxo aqui, né? Aham. Uhum. Aí depois... Tirou? Tirou. Eu ia plantar e tirou os cavalos. Essa flor roxa que tem aqui, o senhor sabe como é que chama essa roxa aqui? Essa? Eu não sei o nome disso aqui não. Fala a verdade. Violeta, é cor de flor violeta, né? É, violeta. A cor é violeta. É violeta. A banana dali é esse aqui. Esse ó. Que é o bananal dela. Ah, né? Até lá em cima lá. Ela vende essas bananas ou não? Ah, vende, mas tá muito. Tá maltratado, né? Tá barato demais, né? Não compensa vender? Banana agora tá barato. Aqueles cachos que o senhor separou pra mim, quanto que dá pra vender aquilo lá? Ah, aquilo lá. Tá, relaxou demais a banana. Vou esperar, vamos ver se vai subir, né? Agora eu tô meio parado, não tô. Faz dois meses que eu não vendo. Ah, o senhor não sabe o preço. Agora eu não tô sabendo. Se tá dando árvores e baixa, todo mês dá árvores e baixa, né? Varia muito, né? Às vezes 15 dias já dá árvore, já dá baixa. É verdade, a gente vai na feira, tá cada hora um preço. Cada hora um preço. E agora era a época da banana tá barata, né? Porque é chuvarada, né? Vamos passar ali, né? Passa já nas caixas d'água. Ah, mostrar as caixas d'água, né? Eu passei outro dia aqui, as bananas, todos os passarinhos comendo. Ah, é? Eu mesmo tô querendo largar meu bananal lá em cima. Quer largar? Tô querendo largar.
Porque passa pra quê? Passa pra outro. É, que a minha saúde não tá permitindo mais, né, Chico? Sei. Eu já tô velho, eu não sei, eu rezo muito pra deitar, pra levantar, mas eu não sei se eu vou deitar hoje e vou amanhecer amanhã. É isso. Essa aqui que é as caixas d'água que o pai fazia. É. Mas é funda, né? Essas águas aqui vinham no córrego tudo nivelado. Não precisava nem pôr boia e não derramar pra cima. Foi feito tudo nivelado. Não acredito. Caramba. Tem essa aqui, o córrego passava aqui, ó. Não precisava nem pôr boia? Não, o córrego passava aqui e a água entrava na caixa, pelo cano. E não vazava pra fora? E não vazava. Tem uma caixa mestre lá no bambuzeiro. Aham. Uhum. De lá ela vinha aqui. Tem essa aqui. Aqui é um, você pode ver que aqui é um córrego. É. Tá desativado porque... Aqui encanaram as águas tudo, né? É aquela água lá em cima que nós fomos, né, na Comissão Miguel? É aquela lá mesmo. É daquela mesmo. Que era muito mais antes. Ah, é. Hoje ela tá rodando ali no bambuzeiro, mas quando entra a seca ela para de descer ali. Do meu pai é essa aqui. Meu pai fabricou é essa aqui. É duas partes, aqui não é três, né? Aqui é duas. Isso aí ficou pra história agora, né? Olha que jeito que meu pai fazia, ó, tudo pra encaixar uma tampa aqui. Encaixava certinho, pra não, né? Pra entrar bicho, nem rato entra na caixa. É mesmo, né? Nada, não entra bicho nenhum. Você viu que meu pai fazia na caixa d'água. Ele era caprichoso, né? Aquela caixa da beira do caminho, pode olhar lá, eu arrumei a água lá, pus boia e pus a tampa que meu pai fabricou. Tá vestidinha lá. Ô, seu Silvestre, eu sei que o senhor tem que fazer seu almoço e tem que capinar seu milho aí. Então vou deixar o senhor em paz. Mas você não vai voltar pra, vai voltar pra lá? Não, vamos por aqui mesmo. Se eu tiver subir lá e sair lá... Não, eu tenho que ir na sua casa que eu deixei minhas coisas lá. É. Vocês chegaram a plantar batata aqui, seu Silvestre, batata comum? Ah, aqui já plantamos de tudo, né? É. É que a terra aqui é boa, né? Boa. Nós fomos criados aqui, nós colhíamos 60 alqueiros de arroz aqui no tempo do meu pai, quando meu pai era, tinha aí seus 45, 50 anos. Nós plantava arroz, né? Pegava lá na estrada lá e subia aqui e plantava tudo arroz, nós colhíamos 60 alqueiros de arroz aí. Que a fiarada, meu pai tinha 14 filhos, tudo. Nós fomos criados no arroz mesmo, arroz Serra Azul. E o terreirão onde que era pra limpar o arroz, bater o arroz? Era lá na casa da Lígia. Onde que era a casa da Lígia, ela falou, é. Vou falar uma coisa, viu? Eu comecei a trabalhar, carpir arroz, eu tinha 6 anos de idade. Eu plantava, 6 anos de idade eu plantava arroz de máquina. Às vezes acertava a máquina no dedão, machucava o dedão, nossa, mas vamos que vamos. Eu já fiz uma faxina aqui, à noite eu passo um pano aqui onde suja mais, eu dou uma ajeitada, deixa eu ver como é que tá o fogo. O que, que vai ter de almoço aí, se eu tivesse? Ah, vai ter? O senhor não sabe ainda? Não, eu não sei ainda. Tem que caçar alguma coisa que tem aí. Tem que matar algum sapo aí, né? Eu gosto de falar em comer sapo, mas é só brincadeira. É, não, mas não presta, né, comer sapo. A rã, nem a rã eu consegui comer, ué. Não? Vou contar pro senhor o que aconteceu comigo uma vez, mataram rã aí, me deram. Não falaram o que era? Me deram, não, falaram, eu sei, sabia. Aí eu pus a rã, deram a rã prontinha já. Fizeram essa caridade. Eu pus a rã no prato e quando eu fui preparar o tempero, a rã sumiu do prato. Eita! Sério? Eu pus a despensa aí na mesinha aí. Falei, você fica aí, ficou pulando dentro do prato, véio. Pôs o sal nela, ficou. Ah, ela fica dando tremelique. Aí, quando eu fui ver, pô, ela na panela, não tinha mais a rã, a rã tava inteira aberta ali.
Eu ia fritar ela inteirinha. Mas e aí? Onde? De peixe, fazer peixe. É. Não achei a randa do prato, peguei tudo e joguei fora. Mas ela tava no chão, caída? Tava no chão. Ela saiu do prato e foi pro chão. Mas o senhor ficou cismado, foi isso? Ah, eu não. Não quero saber, não. Mas a carne dela é boa. Ah. Isso aí foi fácil acontecido, eu não... Não, eu sei porque eu já lidei com rã, cara de rã. Ela mexe mesmo. Ah, eu, hein? Eu posso ser feio, ser careca, mas bobo eu não sou, de bobo não tem nada. caramba, tá de bambu, pra machucar não custa. É ruim quando entra madeira no dedo, né? Ah, eu tô sem lenha aqui, tá difícil, tá chuvarado. Não, é. E você usa todo dia o fogão? Todo dia. Aí eu faço almoço também e já apago, tiro os pó de lenha pra fora. Pra economizar, né? Pra economizar. E essas panelas aqui, é do tempo do pai, da mãe, não? É, isso aí tudo é do tempo do meu pai. Tudo relíquia. Tudo relíquia. Tudo relíquia. Só essa aqui que é nova, essa aqui eu comprei. É, essa aí tá com cara de nova mesmo. Ah, o senhor falou que aqui que a panela não é bom lavar o fundo, então eu faço janta e não lavo a panela. Ah, você tá fazendo igual eu agora? Tô, mas eu faço 2 dias só, depois eu lavo. Depois eu lavo. Depois eu limpo. Pra limpar menos aí por fora, né? É, gasta menos na panela. Aqui agora eu faço um bombinho que deixa bem limpinho por dentro e faço o almoço. Aí eu almoço e janto. Aí, no outro dia que eu vou usar a panela de novo. A panela de alumínio, vai passando o bombril, vai gastando. Então, mas a turma fala assim, passar sabão ou detergente embaixo. Porque daí fica mais fácil sair o preto. Aí fica mais fácil. Mas ali eu passo. Ah, só passo. Eu ponho isso aqui, ó. Põe detergente, põe, né? Põe vicilinho, ó. Aham. Uhum. Põe ali pra depois pôr no fogo. Tá certo. Aí põe pra limpar lá, beleza. Aham. Uhum. Beleza. Seu Silvestre, é isso então. Vou só filmar mais uma vez aqui. Eu vou liberar o senhor. Obrigado. Nada. Eu gosto da sua conversa, muito legal. É. Você tem muita história ainda. Ah, tem muita ainda, nossa. Espero outras vezes que vim aqui a gente conversar mais. Deus quiser. Obrigado, viu? Nada. Deus quiser, a gente ainda vai. Não vai. Falar muita mentira. Falar muita mentira. Eita. Você vai lidar lá, reinar com o estanho? Ah, vou terminar aqui lá, né? Então tá bom.